Que isso, só emoji, mas obrigado, pai. Vou aumentar a tela, olha o invade da equipe vermelha indo direto pro matinho, enquanto a equipe azul tá invadindo na parte de cima. Tá vendo que a galera tá invadindo agora, mas junto? Que posição bonita, né? Olha esse. Tá mais alto. Parece até reflexo, né, dos dois lados, ó. Olha o Mui indo pra cima, beleza. Olha também indo pra cima, outra biruga do Trash. Full all in na venda, é só pular na cabeça, S6. Cleanse, forçado, Almuzinho na... Olha o flashzinho, Almuzinho indo pra cima, vai dar cabeçada, acertou a biruga. First Blood da Muminha, Flash Fear do Fiddle, vai voltar o Qzinho do Almumu, hein, galera. Caralho, mano. Mano, presente, mano. Professor, presente, professor. O que o Homem tá jogando nesse tá... nível? Esse jogo é brincadeira. Ah, Momo roubado, mano. E valeu o Guzinho pelo donate lá com a gente também, fio. Que porra é essa, galera? É o Kenzie, é partida gravada? É nada, mano. É os caras encontrando a força do Momo aí, galera. Lembrando que é partida platina, alto nível. Ninguém da FF15, todo mundo tenta voltar pro jogo. Até o final. Então, era mais controlado já. No top, o Kennen tem 100% de win rate com o campeão. E o Shen tem 0% de win rate. Na Kenzie Cup ou do individual dos caras? No individual, os dois têm um jogo só. No individual? Caraca. No individual. Olha, o Lúcio da show pra cima, trocou dano com o Ryze. Ryze devolveu legal o Karthus no cover. Fiddle na parte de cima, roubando as galinhas. Enquanto isso, o Karthus ainda não startou. Fiddlezinho tá correndo, correndinho. Vai passando nas arapucas e aparenta não estar em perigo, hein, Dezica? Disse tudo, Marquinhos. Essa partida vai ser emocionante. Smite do Karthus deve querer fazer o golem e resetar. Ou ele vai para o gank. Olha pra cima do flash do golem. Flash no mid. Uma kill pra cada lado. Os dois foram enterrados, hein, galinho? Uma briga digna de anime, Marquinho. Que maravilha. É um jogo de alto nível, como eu já disse. Não tem falha. Olha o Karthus, que o Karthus não gosta de dar B, hein, mano. Olha o Shane pra cima do Kennen, troca de duelos de titãs lá na parte de cima, Stuzil foi rolado. Olha o Kennenzinho lutando, indo pra cima, forçou o flash, Kennen flashou atrás, abate garantido, 4-1 pra equipe azul, José. É, a gente vê agora nesse momento o Fiddlestick tentando uma movimentação ali mais pra parte do dragão ali no mapa, pode ter começado o dragão, não sei porque minha câmera não quer focar aqui, meu cameraman tá sacanagem. Tá no aronguejo. O Karthus vem descendo e o Thresh e a Vayne tem pressão, né? Então dependendo do que pode acontecer no rio, vai dar uma brincadeira. Ah, o Fiddle não gosta de gankar não, mano? Por que ele não gankou, mano? Tá tão cansadinho ele. Uai, mano, esse Fiddle aí sei não. Aí beleza, a Mumuzinha ali passando a trigger, esse a Mumu assiste a live, hein, mano? Certeza, velho. Olha o Karthus aparecendo, o Fiddle tá com o mesmo farm do Karthus ali, tá tranquilo ainda na jungle, aparentemente. O Thresh vai encontrando o Brian, mas ele vai deixar a parede e saindo com êxito. Olha o grab, startaram o dragão, ficaram por isso mesmo, viu? E o Fiddle tá nível 6, apertou o R em cima do dragão, foi pra cima da Vayne. Tá tentando macetar, primeiro abate garantido, e o Karthus pingola o duro, ficando sozinho no drag, José. Ele não tem mana, vai ser mais um abate pra equipe adversária. Tenta o smite pra sair vivo. Nossa. É dragão, 4 abates pra equipe azul. E eu ouso dizer aqui. Acabou. Momento, que alguém crime. Que nos dá call do Discord. Não, alguma coisa louca, galera. Quem que deu essa call horrorosa? Horrorosa. Horrível. Olha essa call que deram de dragão aí, galera. Lembrando que esse dragão não muda quase nada na partida, mano. Aí já azedou, galera. Já desandou. Meu Deus. Roubei dois campos do Karthus, o que coloca ele um pouco à frente nesse momento de jogo, hein? Nossa, o Karthus tá azedo, coitado. Olha o Mas filho. Mas olha o Hans. Olha o não jeito do Hans. Joga! Jogue! Crime, galera. O que eu vou dizer lá em casa? Bronze tava melhor? Tô falando, mano. Parece que quanto mais passa o elo da galera, mais crime fica o jogo, mano. É perceptível que o Hans tá puxando muita cal aqui no time. Ele tá colocando voz e ritmo nessa partida, né? Já rotou ali com a Mumu pra defender aquela galinha aquela vez. Agora já chamou seu botinete. Olha o querendo pra cima do Karthus. Biloga da Mumu pegou. Pingola. O time do Lúcio é pra comemorar. E do Karthus pra assustar e afastar os inimigos, José. Foram uns 5 em cima da pingola, Marcos. Caralho. E agora o Kennen não vai jogar contra essa bot lane, mas o bot vai bater free lá. Verdade. Mas eles podiam só ter mantido, né, José? Bem analisado o flash do coach. O flame pra frente! Sai! Sai! Que é isso, galera? Olha o Davizinho, olha o Kennen que o José falou que não ia ter pressão. Flash da Vayne junto com o flash do Thresh. Meu Deus, olha o Kennen. Tudo que eu disse.
Eu retiro tudo que eu disse. Eles são craques da bola. E a gente não sabe de nada, José. É isso aí. Tá tudo no VOD, galera. Tá tudo no VOD. Arauto no mid, Lúcia foi pra cima, apertou R, bigola duro, tentou ser um pouco agressivo, mas não arrumou nada. Esse Karthus tá com nada, hein, galinho? Olha o flash do Shen! Junto com o Prime do Fiddle, Lucianzinho deixou tranquilo. Olha o Coutinho, acertou o primeiro grab. O teammate do Shen, o Kenny entrou rasgando. E a Tristana pula, que é botinha, que é botinha. Olha o Shen, vai tomar o quezinho. Mas saiu com o seu taut com eficaz, vindo. A gente tinha uns smurfs, né? Pô. Olha a ult do Fiddle no bot, o trash já tá garantido. Fiddle Sticks ainda tá com cooldown up, usou o Fear com Silence mamada. Olha a Vayne tentando sair a apuros, mas foi sugado até o final. Treta no mid, Cleanse forçado, Tristana tá pulando em busca de algo. E vale lembrar, Marquinhos, que de mamada você entende. Olha o flash da Tristana! Gritou! Gritou dos dois lados! Neutralizado na mão do Ryze. Mais uma torre destruída lá em cima. E aqui embaixo também estão pressionando bastante, Dezica. Olha o Kennen correndo juntamente do Shen Samurai. Suíte TP do Ryze, surpreendido. Quase que o Kennen leva. Abatido mais um shutdown na mão do Ryze, viu, José? Ele tomou dois shutdowns, 600 de ouro aí nos últimos 30 segundos. O homem quer jogo. Kennenzinho na bot, Lane, trocação, flanker com o Shen. Olha o Fiddle, ultou a cabeça do Karthus. Ultimate do Shen para salvá-lo. Porém, o Amumu chegou para acabar com a brincadeira, José. Pegaram o Pingolo. Pegaram o Pingolo. A dura tem a ult do Pingolo. Caiu ali eliminando o Amumu. E o homem vai crescendo aqui. Olha o Fiddle saindo com pouca vida. Fiddle deu o Dibraldinho, vai tentar sair e acho que vai ser o suficiente, hein, José? O Shen tem flash ainda, o Fiddle Sticks também. Desistiu da jogada, viu que era muito arriscado, não queria dar mais kills para esse Lucian, que tá forte, né? Só agradecer a Brava, bem reforçado pelo Galinho juntamente com o Dezik, hein, galera? Verdade que temos olheiros assistindo a gente, hein, galera? Olha o Kenezão indo pra cima junto com o flash do Amumu. O Shen flashou, mas foi a batida. Muzinho tem mais uma bilunga, vai tentar pegar, não pegou. Pegou a bilunga, pega mesmo, tá saindo, meu Deus. É o melhor. Yeah. Olha só, o tabela periódica vai para cima do Pingolo duro e elimina o adversário. Valeu, Kimizu. Claramente, é panelinha esse time. Olha o Amumu na primeira bilunga, ultimate juntamente com a do Ryze. Desce a ult do Karthus que curou os inimigos da equipe azul. Vai nascer um dragão. Vou só fazer o dragão, hein, mano. Ainda ganharam tirando a ult do Shen com a ult do Karthus. Muito bom pra equipe azul. Ou eles ainda podem até usar o Baron, né? Foi um verdadeiro pio essa, né, galera? Olha a ultzinha. Tristana pulando no Vendaval, foi pra cima da Vayne e flashou pra cima! Ai. Não! Não vai matar! Faltou aquele auto-ataque preciso, Lucino pra cima do Karthus, que foi fumado! Flash sentença do Trash que pegou juntamente com o ult, saiu legal, a Mumuzinho andando, a Mumuzinho, que eles vão estar indo pra cima juntamente do Tênis, stunou o Trash, mas beleza, inimidor do bot foi destruído juntamente com o Dumit, ult do Fiddle, pegou o Shen, vai ser eliminado, sobrou a Vayne juntamente com o Ryze, não sei se vão ter êxito, hein, José? Batido também a Tristana na bombinha no. Tá. Caraca, me deu a deixa e me cortou, né? Que foi mal, né? José. Ensinar a equipe azul, galera. Mais um jogo na 15 Cup se encerrando aos 25 minutos, mano. Isso não foi um jogo, foi um sapeco. Arrisco a dizer que você tá muito feliz nesse jogo, né, Kenzie Love? Nos seus pupilos. Os pupilos aí que representou, mano. Vou até lá conversar com eles, Botafé.